No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't want to miss a beat. And we'll go. Through the wastelands, through the highways shadow turns to sun rays, and on and on, we'll go, through the wastelands to the highlights and on and See the horizon Turn us to thousands And we'll grow in number Fueled by the See the horizon Turn us to thousands We'll go from shadow to the sun rays and okay. know I mean, we'll go through the wastelands through the highways okay. Just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. And you'll see forever. a todos, como estão? Hoje eu estou aqui com o Alex, um grande amigo, um técnico excelente. É, nós vamos conversar um pouco sobre táticas de conservação de solo, né? boas práticas de conservação de solo. O Alex, ele trabalha no CTC, e já está aqui no estado do Paraná já há um bom tempo, uma pessoa bastante experiente. Eu convido o Alex, então, para se apresentar. Alex, fique à vontade. Tá joia. Boa noite a todos. É, primeiramente, eu gostaria de agradecer a oportunidade, professor Fernando, ao professor Eduardo. Tá? É, a ideia aqui hoje é contar um pouco de uma história de um trabalho entre a empresa CTC. Que é a empresa que eu trabalho, e o Grupo Santa Teresinha, que é um grande grupo do setor na região. Meu nome é Alex, como o Fernando já falou, eu sou engenheiro agrônomo, formado no Mato Grosso do Sul, na Federal do Mato Grosso do Sul. É, eu tenho 15 anos de experiência no setor sucro -alcoleiro. Eu comecei minha carreira em usinas do interior do estado de São Paulo. Trabalhei por três, três anos no, nas usinas do, do interior do estado de São Paulo. E já fazem 12 anos que eu atuo aqui no, na região, no Paraná, na área de melhoramento genético de cana-de-açúcar, desenvolvendo variedades e manejos para o setor nosso aqui da, da região. Tá ok? Eu vou começar falando aqui sobre a empresa, o CTC, rapidamente, tá? O foco aqui hoje é falar sobre um trabalho desenvolvido na região. Então, o CTC é o Centro de Tecnologia Canavieira, é a maior empresa de melhoramento genético de cana-de-açúcar do mundo. É uma empresa bastante fundamentada, bastante sólida, tem 50 anos de, de história. É, nesses 50 anos desenvolveu vários, é, várias soluções para o setor. Eu elenquei algumas soluções recentes que nós entregamos recentemente aqui para o no, no, setor sucroalcooleiro, que são as variedades de cana geneticamente modificada. Então, em 2018, nós lançamos a primeira variedade, que é a CTC20BT, e em 2019, a segunda variedade geneticamente modificada, que é a 9001-BT, que já tem uma área de 6 mil hectares no centro-sul. É, eu vou tentar contar para vocês uma história aqui hoje, de um trabalho, de uma parceria realizada entre o CTC e um grande grupo do setor na região, que é o Grupo Santa Teresinha, que é uma empresa também bastante sólida, são 60 anos de fundação, é a maior empresa do setor sucroalcooleiro no sul do Brasil. Tem uma capacidade de moagem de 20 milhões de toneladas é, em 11 unidades sucrocoleiras. Tem 330 mil hectares de lavouras próprias. Então é um grupo com bastante escala. É, é um grupo que teve gestão familiar até dezembro de 2018. A família Meneghetti, que a maior parte de vocês conhece, um pessoal bastante sério, bastante trabalhador. Que levou esse grupo aí por 58 anos, 60 anos aí de fundação. É um grupo que tem predominância de solos de baixo potencial produtivo, é da nossa região. Então, o setor de cana na nossa região está na, na região do Arenito, nos solos de baixo potencial produtivo, tem uma topografia mais acidentada, são as características da nossa região. E, e o grupo teve, teve uma característica nesse final de, de ciclo, nos últimos. 10 anos aí de diminuição de produtividade. Chegou em torno de 50 toneladas por hectare. Tá, eu vou apresentar para vocês os motivos que o grupo chegou a essa produtividade e as mudanças que nós estamos fazendo em parceria com o Grupo Santa para alavancar essa produtividade aqui para os patamares de média do Centro-Sul, que são de 80 toneladas por hectare e quem sabe mais aí no, no, decorrer, no, no decorrer dos anos. É, em 2019, em janeiro, é, houve uma transição de, de gestão do Grupo Santrezinho. então veio uma nova diretoria para assumir uma gestão profissionalizada, liderada por um profissional que é o Julimar. É, nessa nova gestão, houveram algumas mudanças que eu vou pontuar aqui para vocês e colocar o que estava sendo feito e as mudanças que estão acontecendo nesse momento a, atual. Tá? Então houve, houveram divisão do grupo em, em clusters. Então era tudo, todas as unidades agroindustriais, e hoje o grupo está dividido em clusters, então teve uma sinergia, uma otimização bastante grande de recursos. Houveram mudanças significativas de manejo, principalmente no preparo de solo, espaçamento, na colheita na, na palha, cana-crua, etc. Eu vou mostrar para vocês aqui de uma forma bastante didática todas essas, essas mudanças que ocorreram. A implementação do sistema de preparo reduzido. Eu digo sistema porque realmente é, não é simplesmente fazer uma, uma dessecação e entrar fazendo uma operação de subsolagem, é um sistema de preparo, tem todo um planejamento anterior para a gente evoluir para o sistema de preparo reduzido. E também uma consultoria oficial com o Antônio Celso Joaquim, que é um consultor do, do CTC muito experiente, que encabeçou essa, essa mudança junto é, com a gestão anterior, com a família Meneghetti e agora também com. A, a gestão nova liderada pelo Julimar. Aqui é, são algumas fotos de alguns eventos que nós fizemos no decorrer de pelo menos cinco anos aí, que a gente intensificou o trabalho com a Santa Terezinha. Então, foram 15 reuniões técnicas entre dezembro de, de 13 e dezembro de 18, com a, a, a gestão anterior, implementando essa mudança do sistema de preparo reduzido. Tá? Então, nesse período de dezembro de 13 a dezembro de 18, nós conseguimos implementar é, que nos dois últimos anos que antecedia a, a reforma do Canavial, a colheita fosse realizada na palha, a colheita crua, e também conseguimos mudar o espaçamento em duas unidades do grupo para o espaçamento simples. Então passamos do espaçamento combinado para, para o espaçamento simples que eu vou mostrar mais, mais nos detalhes para vocês. E também conseguimos a indicação da família, para essa consultoria oficial do Antônio Celso, para essa transição do sistema de preparo de solo, é, do preparo convencional para o preparo reduzido. Aqui também outras ações que nós realizamos em conjunto com, com o grupo Santrezinha, então plantio de ensaios com cana geneticamente modificada, aqui é um resultado da, da 9001 BT plantada em Guatemi, é, aqui vocês podem observar a cana BT intacta, sem dano da broca, e aqui a cana convencional, com o ataque da broca, então é uma tecnologia nova que a gente tem implantado e colocado em ensaios pré-comerciais na, nas usinas, aqui da região, e no Grupo Santa a gente já tem avançado agora com, com novos viveiros, inclusive no, na, sua, na produção de MPB do grupo, tá joia? Dias de Campo, lá em Terra Rica, no final dá para a gente ver o, a chaminé da usina, nós fizemos vários eventos como esse, Trazendo o pessoal, a família participando ativamente, observando que o que a cana se faz no campo. Então nós fizemos vários eventos como esse. Aqui, nessa foto, tem uma. É, é uma diferença de uma variedade, com, que é a 9001 convencional nossa, ao lado da 6928, que é uma variedade convencional, a diferença de uma variedade para outra. Nós montamos vários ensaios como esse na, na regional. tá? É, e aqui. Eu já vou começar a falar sobre as mudanças significativas de manejo que ocorreram no grupo, nos último, principalmente no último ano e meio, de janeiro de 19 para cá. Aqui vocês vão ver uma sequência de slides que tem o formato que era feito, o, o, o sistema de preparo de solo e todos os manejos, e o formato que é feito atualmente, tá? Então, no modelo antigo, era esse sistema, o sistema de preparo convencional com o penta, com esse equipamento aqui, tá? Então, era um, era um pre preparo bastante agressivo, que expunha bastante o solo. Hoje, o conceito que nós implementamos no, no Grupo Santa Teresinha, em parceria com a equipe técnica, é o sistema de preparo é, reduzido, que é, uma, é um sistema de preparo que nós fazemos a de dessecação e entramos com, com uma operação de, de subsolagem, uma boa operação de subsolagem, tá joia? E conservando a palha. Então, o objetivo nesse modelo aqui é preservar a palha no sistema, a cobertura de solo no sistema. Esse era o modelo antigo, aqui ao lado esquerdo, sempre o modelo antigo, no formato de, de terraços. Então, os terraços eram feitos no sistema de terraços embutidos, é, e, não, e, e existia uma operação bastante agressiva entre um terraço e outro. Tá? Então, esse era o modelo de confecção de praticamente 90% da, dos terraços do Grupo Santrezinho. Então, quando nós observávamos uma primeira linha aqui embaixo, na bacia do terraço, para a primeira linha de cana aqui em cima, nós tínhamos uma distância de praticamente 3 metros. Tá? E com isso, nós perdemos efetivamente aqui 5% das linhas. Hoje, nós estamos adotando esse formato de construção de terraço: são os terraços de base larga. Nesse formato, qual que é o conceito? Nós preservamos a palha no, entre um terraço e outro e rebaixamos esse terraço. Nós transformamos esse terraço embutido no sistema de terraço base larga. Tá? Eu vou mostrar uma, uma metodologia que nós desenvolvemos aqui específica por, para, para o Grupo Santa de fazer essa transformação do terraço embutido para o base larga, preservando a palha no sistema. Tá joia? Outra mudança significativa de manejo nesse último ano e meio aí, com a, a nova diretoria, foi a implementação da colheita na palha, a colheita crua. Antes nós tínhamos aí praticamente 100% da colheita queimada, então nós queimávamos a palha do canavial para favorecer o rendimento da colheita. Hoje não. Nós preservamos a palha, nós é, colhemos a, a cana crua e preservamos a palha. Com isso, nós temos uma proteção do solo contra a erosão. É um aumento da matéria orgânica que é, muito, é fundamental nesses solos arenosos e temos um aumento da atividade microbiológica nessas áreas. Outra mudança significativa de manejo foi a questão do espaçamento. Então, o espaçamento anterior era o combinado, que nós tínhamos 90 centímetros entre linhas e e 1,5 entre a, os canteiros. Hoje nós temos um espaçamento linear de 1,5. Essa é uma mudança bastante significativa. Vocês podem até me perguntar. É, se nesse espaçamento de um e meio linear nós não perdemos um pouco de, de, de metros lineares por hectare, sim. Porém, tem uma série de pontos que eu vou mostrar mais adiante que, que nos fazem a, a fazer essa mudança, que, que nos levaram a fazer essa mudança, principalmente com formação de sul, profundidade de, de, de plantio. E, e realmente os resultados, nós temos um banco de dados no CTC que todos os, os grupos que estão nesse espaçamento combinado eles estão com uma produtividade muito próxima ou abaixo da média do Centro-Sul e os grupos que estão com as melhores produtividades eles estão nesse espaçamento de um e meio por um e meio tá essa é a conformação do plantio no espaçamento combinado então um plantio mais raso vocês observem aqui que na, na conformação do plantio combinado, que era o anterior no grupo Santa Teresinha, o nível do plantio aqui fica, o, a, o canavial, o rizoma da cana fica muito próximo do nível de solo. e Isso favorece o tombamento do canavial, a exposição da toceira e quando vem a colheita, que é uma colheita bastante agressiva também, que ela leva duas linhas, nós temos o arranquil de, de toceira e, consequentemente, a perda de produtividade nos anos posteriores, nas soqueiras. Diferente do que acontece no plantio, no espaçamento simples. É um plantio mais profundo, aqui vocês observem a palha que fica do sistema. Então, aqui já foi feito um plantio mais profundo, no sistema do preparo reduzido. Então, a palha é conservada aqui no sistema. O rizoma da cana fica aqui em torno de 30 centímetros de profundidade, então dá sustentação para o canavial, diferente do que acontece no plantio combinado, que o, que o rizoma da cana, o tolete da cana, fica aqui em torno de 10 centímetros de profundidade. Tá? E nesse sistema do plantio mais profundo, do espaçamento simples, depois nós fazemos uma operação de quebra de lombo, que nós chegamos um pouco mais de terra no pé da cana, então fica protegido esse canavial de tombamento e também da colheita depois no, no ano seguinte. E nós temos a oportunidade também, nessa operação de quebra, lombo, de, de, quebra de lombo, fazer um parcelamento da adubação. Que é muito importante, principalmente nesses solos arenosos. Nós temos vários resultados, inclusive do CTC, de pesquisadores do CTC, que quando nós fazemos o parcelamento da adubação é, nesses solos arenosos, nós temos ganho de produtividade. A cana é uma cultura de ciclo longo, de um ano. Um canavial de cana-planta, ele fica de 12 meses a 15 meses no campo. Então, nós quando nós temos um solo aren arenoso e nós fazemos o parcelamento de adubação, nós ganhamos em produtividade. Então, é um outro benefício que nós entendemos aqui com essa mudança de espaçamento. Para nós é, evoluirmos para o sistema de preparo reduzido, tem alguns pontos que nós precisamos acertar. Por exemplo, a dessecação. É muito importante que se faça uma boa dessecação pré-operação de subsolagem e principalmente pré-operação a de plantio. Para subsolar, a gente consegue, porque tem um disco de corte mais. É, maior e tal, mas na operação de plantio, se nós tivermos uma, uma cultura que não morreu do, do ciclo anterior, nós vamos ter problema na, na cobrição de cana, tá joia? Aqui também, uma foto da operação de subsolagem quando começou o sistema de, de preparo reduzido no Grupo Santa Terezinha, lá em janeiro, fevereiro do ano passado, tá? Então, aqui a faixa de, de operação da subsolagem, e essa é uma foto que nós tiramos lá no início do ano passado. Então o trator, ele estava indo aqui, nessa faixa, então aqui é a faixa, aqui é o primeiro, é... primeira haste, e aqui é a última haste. E quando o trator voltava, né, fazendo a operação novamente, ele acabava pisando nessa nessa última haste, então ele tinha uma perda de potência, porque ele, ele não trabalhava no firme, e também ele voltava pisando onde ele tinha feito a operação. Então a gente perdia a qualidade. Então nesse ano e meio nós ajustamos bastante esse, esse tipo de operação. Tá? Então o que, que nós fizemos? Quando nós começamos o trabalho lá em janeiro, fevereiro do ano passado, os tratores do preparo, que foram aproveitados, aqueles tratores do, da, da operação de Penta, eles estavam com a bitola de 2,20 a 2,40. Então eles passavam pisando na faixa que já, já estava preparado. O que, que nós fizemos? Nós trabalhamos o conjunto trator e subsolador. Na configura configuração de tratores, nós fechamos a bitola para 1,80. Então, o trator passou a trabalhar na faixa que não estava, é, que ele não tinha passado no, no último rastro. E ele ganhava em rendimento operacional e também ganhava em qualidade de operação. Tá? Nós já fizemos uma, uma recomendação lá no ano passado. De uma aquisição de tratores de maior potência, porque esses tratores que nós estávamos trabalhando eram os tratores de 225 cavalos e os subsoladores que nós começamos a utilizar lá no ano passado eram os subsoladores de 5 hastes. Então nós precisávamos de tratores de maior potência. Então quando nós começamos lá, nós já fizemos essa recomendação e no final do ano já chegaram esses tratores de 340 cavalos. Então essa operação, que lá no início do ano passado era uma operação que nós não estávamos com uma. Com uma boa aderência à qualidade, é, ela foi, nós fomos ajustando trator, implemento, que é o que eu vou mostrar mais adiante. E hoje o grupo já conta com os tratores de 340 cavalos. Então, hoje nós temos uma boa operação de preparo de solo no grupo Santa Teresinha. Aqui são as configurações que nós realizamos em parceria com a equipe técnica da Santa Teresinha nos subsoladores. Então, quando nós começamos, virou a chave lá o ano passado. Para fazer a transformação do preparo convencional para o preparo reduzido, que era essa operação de subsolagem, nós encontramos implementos que não tinham um padrão uniforme de trabalho. Então, tinham subsoladores que tinham três hastes, tinham subsoladores que tinham cinco hastes, mas tinha subsoladores aqui que era haste reta. Nós fizemos a recomendação de haste parabólica, que ela tem uma melhor atuação é, de trabalho. Nós fizemos o ajuste de espaçamento entre hastes para o trator ficar encaixado dentro da, da faixa de trabalho. Nós trabalhamos também as ponteiras e as asinhas, que é essa foto aqui, não sei se dá para vocês verem no detalhe, mas nós tínhamos esse tipo de configuração, em junto com o pessoal da oficina do Grupo Santa Terezinha, nós desenvolvemos novas ponteiras, para que a operação tivesse aderência e ficasse uniforme em toda a área do, do solo. Então, nós deslocamos essas as linhas laterais mais para baixo, dando um ângulo de atuação. Nós desenvolvemos um projeto específico para nós conseguirmos ter aderência na qualidade da operação. Tá? E como que nós fazemos para acompanhar essa aderência e a qualidade da operação? Nós abrimos várias trincheiras em várias unidades do grupo. Esse é um exemplo de uma trincheira aberta na unidade de, ta de tapejara. Aqui estavam presentes os, o novo CEO e um diretor de clusters eles participaram efetivamente de toda essa transformação, de toda essa mudança de, de equipamentos, de, de sistema de preparo de solo. E nesse tipo de reunião, no campo mesmo, nós ob conseguimos observar se nós estávamos tendo aderência ou não nas operações de preparo de solo. E aqui ao lado, uma foto de como estavam ficando essas operações de preparo. Então, no início, lá em janeiro, fevereiro do ano passado. Quando nós soltamos a operação, nós tivemos situações como essa. Então, tinha algumas situações que, por conta de ponteira, ou por quantidade inferior de hastes, ou por todo aquele, todos aqueles pontos que eu falei mais atrás, é, ficavam essa, esses facões, essas áreas, sem a, a, acontecer o preparo efetivamente em toda a área. Com a evolução da, de toda a configuração dos tratores, com os equipamentos, nós tivemos uma boa aderência da área. Porém, ainda faltava potência nos tratores, tá? Então, até agosto, setembro, até a chegada dos novos tratores, nós tivemos ainda alguns pontos que não tiveram aderência a, ao preparo. Com a chegada dos tratores novos, nós abrimos as trincheiras. Nós não encontrávamos esse tipo de situação. O solo estava todo preparado. Aqui também uma, uma metodologia que eu já até comentei atrás. É, que nós desenvolvemos especificamente aqui para o Grupo Santa Teresinha, que foi a transformação dos terraços embutidos para os terraços de base larga. No início, nós tivemos muita raspagem e um modelo de conf configuração desse, dessa transformação com pá carregadeira. E nesse formato de pá carregadeira, nós tínhamos um excesso de raspagem da área. Então, toda essa palha que nós acreditamos e, e sempre. É, pregamos que era muito importante para a conservação de solo, principalmente nesses solos arenosos da, da nossa região. Quando chegava esse momento de transformação do terraço embutido para o base larga, ela era raspada. Então, teve muitas áreas de 25 a 30, 35 metros de raspagem. Tá? E o que, que nós fizemos? Nós desenvolvemos uma metodologia de transformação do terraço embutido para o terraço de base larga somente com moto niveladora. É um equipamento que nós temos o um maior rendimento e operacional, então nós conseguimos diminuir o custo dessa, dessa operação. E também nós temos uma preservação da palhada. Como que nós fazemos essa mudança? Nós é, dávamos dois cortes com a patrol aqui, com a moto niveladora, pegávamos toda essa palha que foi construída no decorrer de cinco, seis cortes, colocávamos do lado. Fazíamos a transformação somente com a moto niveladora, a movimentação do solo aqui para fazer essa transformação do terraço embutido para o base larga, e depois a gente vinha voltando a palha, plantando novamente a palha na área. Então, praticamente nós não tínhamos área raspada e voltava já ter atividade microbiológica nessa área, tá? E esse é um formato de um terraço já transformado. Transformado do, do embutido para o base larga, que ele já está pronto. Então vocês podem observar aqui que já tem palha é, no sistema, então já começa a ter atividade micro, microbiológica. Tem muitas áreas que foram um, tiveram raspagem excessiva lá no início do ano passado, que quando nós fizemos o plantio, nós voltamos lá depois de três, quatro meses, a diferença de tamanho da cana na parte raspada para a parte que estava preservada da palha era muito grande. Inclusive nós até sugerimos para a equipe de desenvolvimento da usina fazer um trabalho de entendimento de qual a diferença de, de produtividade nessas duas situações, que é, a diferença visual é muito grande, tá? Então foi um dos, dos trabalhos que nós realizamos e que nós ganhamos bastante em qualidade no decorrer desse ano e meio que nós estamos evoluindo com esse sistema de preparo reduzido. Aqui são outros pontos também que nós alencamos, que são os, os ajustes finos. Então, cobertura de solo é um ponto que nós é, recomendamos fortemente nessas áreas de sistema de preparo reduzido, não deixar nunca o solo descoberto. Então, nós recomendamos outras culturas soja, crotalária, milheto, braquiária, inclusive braquiária nós, nós recomendamos em algumas situações, tá? Então, solos que tinham uma exposição muito grande, que teve muita, muita área raspada, nós recomendávamos aplicação do cálcio, magnésio, do calcário e do gesso, um plantio de braquiária, para essa braquiária ela levar o cálcio e magnésio através das suas raízes no sistema Através do sistema radicular no perfil de solo e também colocar matéria orgânica no perfil de solo, tá? Que é muito importante nesses solos arenosos da região, tá? Então, sempre cobertura, cobertura de solo. Nós entendemos que o maior fator de erosão na nossa região e nos solos arenosos como um todo é o impacto da gota de chuva diretamente no solo. Então, por isso, nós recomendamos sempre ter uma cobertura de solo ou a palha da cultura anterior. Outro ponto que nós trabalhamos fortemente também foi a questão de projetos de sucção. Esse é um exemplo tá, de uma área lá de Cidade Gaúcha, que o projeto anterior, o pessoal não conseguia fazer a sucação em arco. E eles colocaram um carreador no meio para seccionar essa sucação e conseguir fazer o projeto. Quando nós chegamos, nós já fizemos a recomendação da aquisição do Agrocad, ficou um pouco desfocado aqui, mas é o Agrocad que é um projeto que ele ele suaviza, suaviza esse, essas linhas de sucção e nós conseguimos eliminar esse tipo de situação, a necessidade de um, de um carreador a mais. É um custo desnecessário, que nós precisamos levantar esse carreador é, e também nós temos uma perda de, de área efetiva, né, porque tem um carreador a mais, além das manobras a, adicionais. Então, esse sistema, esse programa que nós recomendamos, ele, ele no, nos dá essa opção de suavizar os projetos e nós conseguimos colocar algumas travas também. Por exemplo, é, não ultrapassar é, 3% de desnível na linha é, de, de plantio. Então, nós conseguimos colocar no AgroCAD, no agro tá? Outro ponto também, é, que já é ajuste fino, já pensando em, em colocar a produtividade no... no no, dec no decorrer dos anos, é a, a questão da colheita de muda. Algumas situações nós encontramos equipamentos com pneu de ba baixa flutuação é, entrando nas áreas de colheita de muda. Colheita de muda geralmente são as áreas de plantio, são as áreas com maior potencial produtivo. E quando a gente entra com, com um equipamento desse, com pneu de baixa flutuação, nós já fazemos o pisoteio da lavoura e nós perdemos potencial produtivo. Para o resto do, do, do ciclo da cultura. Então, foi uma operação que nós, junto com a, com a usina, recomendamos retirar esse, esses equipamentos de, da lavoura e colocar os tratores de, com pneu de alta flutuação para evitar o pisoteio da lavoura. Aqui também é, é um outro ponto que o grupo evoluiu bastante nesse último ano e meio foi a formatação de uma biofábrica, uma das maiores do Brasil, de produção de mudas de qualidade. Tá? Então eu coloquei algumas fotos aqui recentes de uma de uma muda que eles estão fazendo, inclusive nessa semana. É... Com isso nós ganhamos bastante em qualidade e também é... em redução de custo. Nós temos a oportunidade de colocar essas mudas em linhas de meiose e diminuir o custo total do plantio. Tá? Foi uma outra estratégia já pensando em alavancar a produtividade do grupo aí no no, no decorrer dos anos. Tá? É, pensando em ajuste fino também nós fomos evoluindo a qualidade do preparo de solo da subsolagem do, do, das operações de subsolagem do grupo Santrezinho porém mesmo em situações de preparos bem feitos com descompactação da área nós nos deparávamos com esse tipo de situação áreas com problema de paralelismo entre as linhas de plantio tá aí nós fomos investigar e quando nós observamos, vocês podem observar aqui ó, são fotos todas do início dos plantios do ano passado, então fevereiro março, janeiro, fevereiro todas as usinas do grupo mas cada unidade com um espaço com uma bitola, que é essa distância entre o, o meio do pneu, aqui o meio do pneu diferentes, então aqui na, na usina de tapejara nós tínhamos uma bitola de 2,20 aqui na usina de terra rica nós tínhamos uma bitola de 3 metros e quando nós temos uma bitola muito fechada, o trator ele passa plantando o trator conjunto, né? trator e plantadora. E a hora que ele volta, ele não tem aquela, aquele rastro que ele passou é, já pisando. Quando a gente tem a bitola aberta, ele já tem uma 50% da área que ele vai trafegar, ele tem já uma, uma área pisada e dá sustentabilidade, dá, um, dá uma aderência maior e nós não temos esse tipo de problema. De paralelismo. Então, nós fomos corrigindo esse tipo de situação. Em algumas situações, nós recomendamos a compra de eixos, mesmo as usinas que têm topografia pior, mais declivosa, nós recomendamos a aquisição do eixo. E nas usinas que têm uma topografia melhor, só os alongadores mesmo já, já permitia fazer um bom trabalho e com rendimento e, um, e uma diminuição das quebras. tá? Hoje nós nós fazemos a recomendação de 2,70 a 3 metros. Bitola de 2,73 metros, nós conseguimos uma, uma boa aderência ao paralelismo de plantio. E pessoal, depois de fazer todas essas mudanças, esse é o tipo de plantio que nós estamos observando no grupo. Então aqui nós, eu coloquei duas fotos. Aqui é uma da unidade de Gaúcha, aqui terra rica, mas nós temos vários plantios em Tapejara, em Vaté também, com essa configuração: plantios profundos. Nesses plantios nós conseguimos ainda fazer a operação de quebra de lombo, é, chegar um pouco mais de terra no pé da cana para dar uma sustentação maior, conseguimos fazer o parcelamento de adubação, já uma sucação em arco. Essa área aqui é aquela do projeto do Agrocad que eu mostrei lá para vocês, que ia ter um carregador aqui no meio. Nós conseguimos fazer a sucação em arco, perfeito, ficou excelente a área. Em algumas situações nós temos colocado composto orgânico também nessa, nessas áreas, que é muito importante. Nesses solos arenosos, e é esse tipo de plantio aqui. Um plantio lá em terra rica, também sucação reta, conformação de suco, plantio sem falha, com paralelismo. Esse tipo de plantio é o que nós é, entendemos que vai, é, vai nos dar produtividade nos próximos anos à medida que a gente for substituindo os plantios naquele formato antigo por esse modelo de plantio. Nós acreditamos que a nossa produtividade vai subindo gra gradualmente, anualmente, e nós vamos atingir os patamares aí de média de produtividade do Centro-Sul. E nós temos um fator aqui no, na região, que é a chuva: nós temos chuva no decorrer de toda a safra. E nós entendemos que nessas condições aqui, isso pode ser benéfico para nós e nós podemos atingir até patamares de produtividade melhor. Tá joia? Então, pessoal, era isso que eu tinha para falar para vocês. Basicamente, essas foram as mudanças que aconteceram no, no grupo, principalmente nesse ano e meio aí, tá? É, é lógico que nós estamos trabalhando já, por exemplo, em colheita é outro ponto que nós temos trabalhado aí também, para não ter o pisoteio da lavoura. É, mas esse é o arroz com feijão bem feito que nós entendemos que dá resultado, que nós conseguimos produzir cana, tá joia? Muito obrigado pela atenção de todos aí. Obrigado, Alex. Muito bom. É, eu conheço você já há um bom tempo é, sobre falando de manejo varietal, que o Alex é uma das referências né, é, nacional falar de manejo varietal, mas com, com toda a experiência que, que mostrou para a gente é, para falar de táticas conservacionista também. O Alex os acadêmicos e técnicos eh, nos enviaram algumas perguntas. O Guilherme Gutierrez ele fez uma pergunta e, a você. Como é feito o controle de pragas no preparo de solo reduzido e também certo. Os, a aplicação de, de corretivos? Corretivos, isso. ok. É, em relação à aplicação de corretivos, naquele momento que nós estávamos com os tratores de 225 cavalos, o nosso entendimento era que o principal problema do grupo naquele momento era a exposição de solo e um problema grande de erosão. Então, nós fazíamos as, os, a aplicação de corretivos calcário e gesso na superfície e fazíamos o, a melhor operação possível de subsolagem, tá? É, e depois o pessoal, na, na operação de plantio, aplicava o óxido de cálcio. Então, é esse era, essa era a modalidade de corretivos, tá? É, na operação de barreira química, que dá para ser feita nessa operação de subsolagem, naquele momento, com os tratores de 225, nós não tínhamos é, condições. Nós até tentamos fazer a barreira total, mas os tratores não tinham potência. Hoje, com a chegada dos tratores de 340 cavalos, que na verdade chegaram no final do ano passado, já estão sendo feitas a, a, a barreira química em área total e também já está sendo feita a aplicação de óxido de cálcio em profundidade, na operação de subsolagem. Tá, Joia? Ótimo. O Henrique Gonçalves, ele pergunta a você, após o manejo, quanto tempo nós precisamos aguardar para uma nova formação da biologia do solo? É, então, eu imagino que seja toda essa... essa orgânica, toda a matéria orgânica. Matéria orgânica, atividade microbiológica, é. e ainda, e se o manejo pode afetar a produtividade. Certo. É. É, hoje, o aporte de palha na colheita, na colheita crua, colheita mecanizada crua, numa produtividade de 80 toneladas por hectare, que é uma produtividade média de Centro-Sul, nós colocamos aí em torno de 8 toneladas de matéria é, seca por hectare de palha. tá Então, quando a gente vai colocando, ano a ano, a gente vai colhendo esse canavial é, na palha, nós vamos aportando matéria orgânica e vai se recuperando. O que o pessoal tem feito para acelerar esse processo? Tem feito aplicação de compostos orgânicos em área total, tá? principalmente em áreas que foram raspadas, e também tem feito aplicação na linha de suco, na, na linha de sulcação. Isso acelera bastante o processo, porque é um aporte de, de matéria orgânica e um aporte de matéria orgânica de qualidade, mas demora pelo menos um ciclo. Nessas áreas raspadas, no nosso entendimento, demora pelo menos um ciclo de cana com colheita na palha para recompor a, a atividade micro, microbiológica. Ok, obrigado, Alex. O Diego Ferreira de Andrade, ele pergunta, qual é a estimativa de corte com esse novo projeto de sucação um pouco mais profunda? Quanto que você estima que para a nossa região isso pode melhorar e dar longevidade ao, ao canavial da região, isso. no arenito? É, pessoal, nós fizemos um trabalho específico para o Grupo Santa Teresinha, que é um grupo que tem é, predominância de ambientes de baixo potencial produtivo. Nós estamos na região do Arenito Caioá. Então nós fizemos todo o entendimento é, ano a ano, época de plantio por época de plantio. Então tem a cana de ano e meio, tem a cana de ano, tem a cana de inverno, e no decorrer dos cortes, pensando em cinco cortes, do potencial produtivo do grupo. Hoje nós temos condições de chegar próximo da média do centro-sul, que é de 80 toneladas por hectare. Esse é o nosso entendimento. Nós fizemos um trabalho com, uma, com um banco de dados bastante grande, bastante robusto, para chegar a, a esse entendimento com a diretoria do Grupo Santrezinho. Ok. Acho que dá tempo para mais, mais uma, né? Então, a, o Bruno Manieri, o uso de mix de cultura pensando em rotação seria uma boa opção? Sim, Inclusive, nós temos recomendado, o pessoal já tem feito esse, essa prática, tá? É, consorciado é, Crotalária, Gramíneas, mileto, tudo tem feito esses, esse mix já no, nos plantios, né? principalmente nessas áreas que foram bastante raspadas. Então, dá resultado, porque em algumas situações tem uma, e em alguns momentos do ano, tem uma planta que sobressai a outra. Então, tem dado bastante resultado e o pessoal já tem feito. Esse mix e essa prática de, de utilização, tá? Ok. Alex, tem mais uma aqui. O Bruno Manieri, ele fala... Não, desculpe. O Wagner Henrique Correia, que fala, com toda essa presença de palha, como que nós podemos... Tem uma influência sobre a cigarrinha? Como nós podemos manejar a, a cigarrinha em função dessa palhada? Sim. Como poder podemos manejar a palhada, né, em função da presença da cigarrinha. Isso, é, é, um, é um ponto que a gente, é, a colheita crua, ela é recente, mas nós já, já estamos observando a presença da praga nessas áreas que estão é, sendo, a, está sendo feita a colheita na, na palha. Então, nós vamos precisar manejar, então, uma, um do, uma das práticas é deslerar a palha somente da linha, e nesse espaçamento simples, é uma prática que é, é é mais favorável, a gente consegue fazer uma boa operação de tirar, de tirar retirar a palha ali somente do, da linha do metro e meio ali, só na, na linha de cana, e vamos ter que fazer o um monitoramento e, e controle biológico e os controles químicos aí, né? Ok. Alex, mais uma para você do Lindomar Santos. É... Dizem que uma área que cultivou-se cana por mais ou menos 10 anos ela quanto tempo ela demoraria para se recuperar Isso é um mito ou é uma verdade Eu acredito que é um mito, tanto que o pessoal tem feito aplicação de, de corretivos anualmente, não é só na, na, no momento do preparo de solo, quer seja no preparo reduzido ou no preparo convencional, o pessoal faz as reposições de cálcio e magnésio e fazendo uma boa uma boa operação é no decorrer do ano com palha, com todas as boas práticas agronômicas. Eu, eu, no meu entendimento e no entendimento da empresa, nós podemos ter uma, boas produtividades em outras culturas também, tá? Ok, Alex, mais uma aqui. O João, João Oliveira. Qual que é o espaçamento da usina Terezinha? Você fez um comentário no início, né? Mas vamos lá responder o João. Tá. No passado era um espaçamento combinado, era um sistema de preparo canterizado. Era 90 por um e meio. Hoje, o espaçamento em todas as unidades do grupo é um espaçamento linear de um metro e meio, tá? Então, é um metro e meio por um, por um metro e meio. Nós diminuímos um pouco a, a quantidade de metros lineares por hectare, porém nós ganhamos na conformação de sulco, plantio mais profundo, com sustentação do canavial, e, nós, e nosso entendimento nós vamos ganhar em longevidade Vou na frente. Ok. Tem mais uma aqui rapidinho. Alex, deixa eu ver quem foi que perguntou aqui sobre o índice, o João Oliveira, ele perguntou sobre o, o índice de intensidade de infestação de broca, o índice final hoje do grupo. Quanto está? Você tem esse, conhe esse tem conhecimento? É, esse dado não é um. Eu, eu tenho dados dos ensaios que nós trabalhamos. O índice médio nos ensaios, em torno de 2%, 3%. Agora, o índice geral do Grupo Santarezinho eu, eu não tenho. o Nosso trabalho está mais focado nessa área mesmo. E quanto você acha, agora é minha, né? Quanto você acha que a tecnologia BT pode. É, isso, pra, no cenário nacional, pode contribuir para reduzir uh, os danos e prejuízos ocasionados pela diatréia sacarálise. Ok. Nesses ensaios, esse ensaio mesmo que eu mostrei, a foto, é o ensaio que nós tivemos parte que foi feito controle químico e parte não foi feito. Pegamos duas variedades. É a, é a 9001 BT, que é uma variedade nova, e uma variedade que está entre as cinco mais plantadas no Brasil. Nesse campo, onde nós temos o misto entre aplicação e não aplicação, nós tivemos um índice de 20% de indisfestação final. É uma área de bacia de vinhaça da usina, uma área com pressão maior, mas esses dados, Fernando, é, nós temos vários outros ensaios, a variedade BT, em relação à variedade convencional, a mesma variedade convencional, ela tem dado 10% a mais hoje em TCH. Tá? E hoje a tecnologia da 9001 BT é a CRI 2AC, é a nova, é a, é, a, é a nova geração da BT. Ela confere a proteína no colmo e nas folhas. Hoje é garantido por Bula do CTC 99% de, de eficácia de controle. Então, praticamente são cana, é uma cana intacta de broca. Nós não temos observado broca. É lógico nós temos que, que ter todo o cuidado com a área de refúgio, é, o posicionamento do, do material no, no ambiente correto tal, mas hoje garantia de bula é de 99% de, de controle. Ah, ótimo. Temos, temos mais um tempinho? Ok, vamos lá. O Diego Ferreira de Andrade, ele pergunta, Alex, no preparo reduzido, seria seria som, somente okay. a solagem é. Vocês tiveram problemas com restos vegetais de da cultura anterior por, por causa do pouco tempo de, de incorporação dessa matéria orgânica no certo. solo? Quando nós soltamos a operação lá no início do ano passado, é, nós tivemos várias situações que, por exemplo, o disco de corte estava com 16 polegadas, baixa polegagem, ou às vezes não tinha os cinco discos de corte. Às vezes a dessecação tinha acabado de ter sido feita, então não estava no timing ideal, nós tivemos problema. Quando nós conseguimos padronizar ah, o, o implemento com o disco de corte de 24 polegadas a 25 polegadas, é, haste parabólica, mola de haste, ponteira, mesmo em área que ainda tava, tinha acabado de ser feita a dessecação, nós não tivemos problema com a operação de subsolagem. Nós tínhamos problema depois no plantio. Então, por isso que precisam, precisamos fazer um, um planejamento com, com antecedência, de dessecar com antecedência, prin, pensando principalmente na operação de plantio. A operação de subsolar, se tiver tudo organizado, o conjunto trator e, e subsolador, nós não tivemos problema de embuchar. Só no, no, no comecinho lá que, que ti, tivemos esses problemas aí. Ok, Alex, tem mais uma aqui do Professor Balan. Eu acho, deixa eu ver se eu entendi aqui. Então, o controle do paralelismo com essa sucção mais adequado que essa sucção mais profunda que você mencionou, é... há dados de aumento de longevidade do, do do canabial em detrimento da operação de colheita, Eu acho que esse envolvimento todo, é. paralelismo, é, é é menor é, pisoteio e, e longevidade de é. colheita. Quando nós soltamos os plantios lá, nós tivemos esses problemas com paralelismo. Quando nós temos o problema com paralelismo, que é a diferença de espaçamento entre uma linha e outra, é todo projeto com piloto, a máquina depois vai ter o projeto com piloto, mas se a gente sai fora, a máquina não consegue acompanhar. Então, nós podemos ter um problema sério de queda de produtividade, arranquil de torceira, quando nós temos o problema de paralelismo. Quando nós corrigimos... Esse formato de plantio, mais fundo, é, nesse formato que nós apresentamos aqui, nós temos um... Pelo menos os históricos, quando a gente olha benchmark, são os melhores resultados de, de produtividade. Mas quando nós temos problema de paralelismo, sim, nós temos um problema sério de perda de produtividade, de potencial produtivo. Principalmente pensando nas soqueiras. Então, acho que para finalizar, o Fábio, o Gil, ele pergunta para você, Alex... É, em área de expansão, você recomenda uma subsolagem, aração para corrigir o perfil do solo? Não sei se, que tipo de arado, né? ele não especifica, é. né? Não, nós temos, é, em algumas situações, é, por exemplo, se não tem nada de cálcio e magnésio, nós podemos até fazer uma, uma aplicação de óxido, de cálcio. Porém, no nosso entendimento, para o momento, como nós tivemos um problema muito sério, principalmente nesse último ciclo, o nosso entendimento é de preservação, do solo é, é, é palha, é cobertura de solo. E é lógico, é, você faz uma aplicação de cálcio e magnésio em superfície. Quando você faz uma boa operação de subsolagem, você já está levando cálcio e magnésio em profundidade e também as raízes da planta levam em, em profundidade. Então, no nosso entendimento, é mais importante, se for uma área com topografia ruim, que é mais vulnerável à a, a, a erosão, que tem o risco de erosão. Nós entendemos que é, é mais importante fazer a, a aplicação superficial, superficial e, o, e a operação de subsolagem. Tá ótimo. Alex, muito obrigado, obrigado mais uma vez, obrigado pela gentileza. Excelente conteúdo. Tá? Eu acho Bacana. que vai contribuir muito com a formação dos acadêmicos, né? todos que, que estão presentes aqui na nessa live. Beleza, tá? muito bom. Eu, eu que agradeço, agradeço em nome da Uningá, todo o Departamento de Agronomia, da Agro-Uningá Consultoria, e agradeço muito a presença, a participação de todos vocês, aos professores do Departamento de Agronomia, coordenação do curso de Agronomia, que é o professor Sérgio, é, ao programa de pós-graduação, os acadêmicos do curso de Agronomia, é, também aos participantes dos outros polos da Uningá, né, que estão aqui conosco, é, a diretora de AD, a professora Gisele, aos todos os técnicos do estúdio, muito obrigado. Tá? E todos os funcionários da, da, da Uningá e a Agro-Uningá Consultoria, que viabilizou né, a, a sua vinda aqui também. Tá? Obrigado. Tá? Muito obrigado. Beleza. Ok. Thank you.